acontece hoje em Linhares uma ação de conscientização envolvendo profissionais multidisciplinares visando integrar as atividades do Dia Nacional do Idoso. A data tem como objetivo sensibilizar a sociedade para as questões do envelhecimento e da necessidade de proteger e cuidar da população mais idosa. As ações acontecem nos postos de saúde dos bairros CRAS e no NAPS. O médico do programa falou da importância dessa campanha. Nós temos aqui no NAPS o programa do idoso. É um programa que visa cuidar da saúde do idoso de um modo geral, não só das doenças, né? Do aspecto preventivo, enfim, com todas as atividades que diz respeito ao cuidado do idoso, desde a prevenção até mesmo ao cuidado. E quem participou na manhã de hoje elogiou a iniciativa. Esse programa é muito importante para nós que somos idosos, né? Nós precisamos sempre estar participando dessas palestras, porque aprendemos muito e possamos passar por outros idosos. Todos os idosos deveriam estar aqui hoje. O médico falou muito importante, falou sobre a nossa saúde, nossa alimentação, sobre a nossa atividade física, né? Que nós precisamos de fazer atividade física, se alimentar melhor. E também falou sobre nossa bocal, porque nós também precisamos estar sempre presente no dentista, para poder saber, né, mastigar melhor, alimentação e saber alimentar melhor todos os nossos dias. E foi muito bom essa palestra. Eu vou continuar sempre presente nas palestras.